o nosso exagero em relação aos movimentos. Deixa eu te mostrar isso na prática, tá? Por exemplo, olha só, o que que aconteceu aqui em 2020? No início de 2020 veio o recado de pandemia, desse negócio, as ações desabaram de uma hora para outra. As pessoas são exageradas nas quedas das ações e de qualquer outro investimento, tá? Falo das ações porque é o caso que eu estou te mostrando. Logo, já voltou e subiu tudo de volta e bateu o recorde histórico. Nominal, não é o recorde real, mas bateu o recorde histórico. Depois já voltou a corrigir porque se enxergou esse exagero. Quando a gente volta para 2008, a gente vê a mesma coisa. Ó, aconteceu a crise de 2008, aquela crise americana, crise imobiliária, bolha imobiliária, as ações despencaram rapidamente, depois elas logo voltaram rapidamente, um exagero, outro exagero, depois as ações ficaram caindo por 6 anos consecutivos até 2016. Caíram demais, exagerou demais, e elas voltaram a subir. E isso acontece sucessivamente, tá? Então a gente consegue ver que o senhor mercado, que é como o Benjamin Graham chama, ele é um maníaco depressivo. O senhor mercado é quem? Os investidores. Eles são medrosos demais nos momentos ruins, porque não existe momento ruim ou bom, se você tá, sabe que tá sempre em alta, todo momento é um momento para você, não tem de bom ou ruim. Mas todos os momentos ruins, porque a maioria das pessoas investem só em ações, e aí momento ruim, momento de queda das ações, na verdade, tem exagero. Em todos os momentos bons, as pessoas ficam gananciosas demais. Então elas ficam medrosas demais, gananciosas demais. É por isso que a volatilidade, essa mudança de preço, esse negócio que é um eletrocardiograma, para quem não sabe o que está fazendo, é um bicho de sete cabeças, é uma maluquice, vou perder dinheiro, meu Deus. Para um investidor sempre em alta, é uma bênção. É uma bênção. Por que que é uma bênção? Porque a gente consegue ter investimentos que se valorizam quando as ações caem. Quando as ações sobem, a gente também tem ações. Aquilo que sobe sempre sobe mais do que a queda daquilo que cai, com base nas nossas combinações. Então eu consigo estar sempre, independente do que está subindo ou caindo, estar colhendo lucro daquilo que subiu e comprando mais aquilo que caiu, porque eu sei que esse negócio vai inverter. Então a gente está sempre retroalimentando a nossa máquina, sempre retroalimentando a nossa carteira de investimentos para cada vez lucrar mais, porque eu estou sempre lucrando em algum investimento ou outro, estou colhendo lucro disso, comprando mais o que está caindo, ou seja, estou comprando em promoção, para quando esse começar a subir, eu vou lá e vendo mais quantidade dele a um preço mais alto para comprar o que está em promoção agora e assim por diante. Por isso que é natural o investidor sempre em alta ter uma rentabilidade maior do que quem investe só em ações, inclusive tendo menos oscilação no meio do caminho, na sua carteira como um todo.